Sérgio Teste, que é casa de São Paulo. Legal, gente, semana que a festa não para não, galera, super animada, pista feita, bacana, hein? E a música tem que parar, poxa. Mas nosso tempo é curtíssimo, depois a gente volta, né, fazendo mais aquela sorteira pra galera aí, tá certo? Mas antes de mais nada, deixa eu dar um recado pra vocês, segunda-feira agora, ao vivo aqui no Calypsos, capa de revista, ao vivaço, é, cheiro no cambote, toda a Canar da Bahia e Pelso e Baracho, né, segunda-feira. Lembrando que amanhã não tem acesso liberado, hein, não vai pagar nada, recebe um show apenas R$2. Nessa segunda, então, imperdível, legal, vamos que agora a gente vai pegar, vamos pegar um sertanejo.